Você sabe quem é Maui? O maior semideus de todo o Pacífico Sul. Com seu anzol mágico, ele conseguiu parar o sol. Puxou ilhas do fundo do mar. Venceu monstros. Eu sei por quê. Ha, eu sou Maui. Ei! Será que dá pra parar? Toma, Letama! Letama à toa! Deu ruim? Sério, você me deu sofre, viu? No próximo verão, mergulhe nessa aventura. Os criadores de Frozen, uma aventura congelante e Zootopia. Disney Moana, um mar de aventuras. Janeiro 2017, somente nos cinemas.